do céu reclamado de estrelas. Surge um astro, me tente a fugir. Era a pátria liberta, conquista, que nos leva a ter vivo por vir. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Formou-se em que a festa nossa alma de encanto seduz. Nos ensina que a luz do progresso a porvir glorioso conduz. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Entre as flores gentis nacaradas, como as flores que adornam a remota, céu caía sobre nós. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem e o valor. Sob a proteção de Deus, demos aberto os trabalhos da 44ª reunião ordinária da terceira sessão legislativa do primeiro período da 17ª legislatura, ao segundo secretário para a leitura da ata da reunião anterior. Ata 5.365, ata da 43ª reunião ordinária, sessão legislativa, primeiro período da 17ª legislatura, aos 13 dias do mês de julho de 2015, sob a presidência do vereador Adilson Apolinário, reuniu-se 19 senhores vereadores. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem emenda ou ressalva. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. Foram deferidas as indicações, número 1203 até 230. O chefe executivo solicitou o regime de urgência especial para o projeto de lei, número 063/15. O pedido será analisado na próxima reunião. Trabalho em forma regimental. Hora do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante de pauta. Pedido de informação número 069 e 070/15. Moções legislativas. 0239 até 249. Requerimento 121 a 122. /15, todos aprovados. Ficaram
ficar os vereadores convocados para uma reunião de trabalho no dia 14 de 7 às 16 horas. A Comissão de Finanças para 17h30. Quanto à discussão do vereador Marião, fez constar do seu descontamento pela forma que foi convocada a reunião de finanças. Horário dos partidos: PSD, N do Vime, PP, Juliano Polese e Juliano e Luiz Marim. PROS, Eloy e Felício. PSDB e PSB. Enlutado, falecimento do senhor Celso Garcia, Rodrigo Silva. Ofício igual vice-governador pelo passamento da sua genitora por decisão do plenário, ambos os nomes da casa. Audiência pública aprovada através do requerimento número 117/15. Ficou marcado para o dia 26 de 8 às 19 horas, conveniência do plenário. Nada mais à venda, foi a reunião encerrada às 21 horas, lavrando essa ata, sessão dia 13 de junho de 2015. Em discussão, a ata da reunião anterior. Não havendo discussão, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Convidamos a todos para em pé acompanhar o momento bíblico. Leitura do livro dos Provérbios, capítulo 9, versículos de 7 a 12. Quem corrige o zombador atrai o seu desprezo, e quem repreende o injusto atrai o insulto. Não repreenda o zombador, porque ele odiará você. Repreenda o sábio, pois ele o agradecerá. Dê um conselho ao sábio e ele tornará mais sábio ainda. Dê instrução ao justo e ele aprenderá ainda mais. O princípio da sabedoria é o temor ao Senhor. E conhecer o santo é inteligência. Por meio de mim, você prolongará os seus dias e terá mais anos de vida. Se você for sensato, a vantagem será sua. Se for zombador, o azar será seu. Palavra do Senhor. Ao primeiro secretário para a leitura do expediente, proposições e indicações. Projeto-Lei, Decreto Legislativo número 014/2013, concede medalha ao mérito Bandeirantes Correia Pinto ao comandante-coronel do 10º Batalhão de Engenharia de Construção, senhor Otávio Fontoura Souto Maior, vereador Márcio Machado. Emenda aditiva número 002/15. Acrescento para parágrafo único do artigo 2 do projeto-lei 061/15, que autoriza o Poder Executivo Municipal a alienar área de terra remanescente de propriedade do município de Laje. Vereador Juliano Polese. Senhores vereadores que desejaram justificar suas indicações. Vereador Márcio Machado. Dispensa. Vereador Enio. Por até 2 minutos, vereador. Cumprimentar, senhor presidente, demais vereadores, vereadora Aida e as pessoas que nos assistem. Venho aqui justificar, mais uma vez, duas indicações. Uma referente a patrulhamento e cascalhamento da mais um trecho da rua Flamengo. Foi feito um pedaço, agora estamos pedindo outro que seja concluída essa rua, que está em péssimas condições. E o outro também na rua Flamengo, é uma galeria, né, que desde o mês de março a gente está pedindo, e ela começou a
desmoronar, não foi resolvido o problema. Agora, com essa enxurrada dessa madrugada, aquilo que a gente alertava ontem aqui, que a infraestrutura ia sentir as consequências em virtude da grande chuva que aconteceu, e aconteceu, então praticamente vai ter que fazer uma galeria nova. Então, lá na rua Flamengo, a gente está pedindo, solicitando agora, no momento em que melhorar o tempo, que seja resolvido aquele problema urgente, porque corre o risco de interromper o tráfego daquela rua. Uma rua bastante movimentada, bastante importante. Então, a gente solicita aí a Secretaria de Infraestrutura que esteja providenciando aí o mais breve possível a recuperação daquela galeria. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereadora professora Aida. Quer, depois? Vereador Luiz Marim. Ô, Vone, quer ir justificar agora, então? Vereador Vone, por até 3 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora. Senhor presidente, uma indicação na rua Emílio Stefano Lenco, loteamento Nadir. Uma parte de tubulação para que tenha enchente, alaga, faz dá uma chuva de alagamento lá. Nós temos que fazer a parte de tubulação naquela região lá. E também na rua Moisés Batista de Oliveira, no bairro São Miguel, também tem problema de tubulação. E a população está nos cobrando. Então, a gente está assistindo a secretaria competente que se verifique lá e veja a possibilidade de arrumar essa tubulação. E na Avenida Presidente Vargas, próximo à rótula do cemitério, que não tem, fizeram a tubulação, tem a tubulação, mas o asfalto ficou inclinado para o meio da pista. É uma vergonha. Chove, qualquer chuvinha que chove, o senhor Luiz é conhecedor do assunto lá, alaga todo até na frente do comércio Paim e vem até na sinaleira. Então, e é de tempo, senhor Luiz Marinho. O engenheiro não faz as obras, faz o projeto, não acompanha. Em frente à madeireira Jean Vargas também tem água parada. Então, isso aí vai, o que vai acontecendo? Vai danificando o asfalto e trazendo transtorno para a população. Então, lá próximo ao viaduto, já conversei com o secretário, para frisar o asfalto, rebaixar, para poder a água ir para a tubulação. Então, lá vem debaixo, lá de cima do cemitério, é um transtorno para os carros, não tem asfalto que aguente. Então, a gente faz essa colocação aí, Secretaria de Obras, para dar uma olhadinha e ver se consigo resolver esse problema que está atrapalhando os moradores. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Vereadora Aida, por até 3 minutos, vereadora. Senhor presidente, trago aqui algumas reivindicações da comunidade. Aqui no centro, com relação à rua, à recuperação da rua Caetano Vieira da Costa. Após a conclusão do reparo feito, não recolocaram o calçamento, apenas taparam o buraco com terra. E eu gostaria de me referir aqui ao vereador Vone, que antecedeu, dizer, vereador Vone, que eu, enquanto vereadora da fiscalização, e tenho certeza que meus colegas também, ficamos
mais à vontade quando percebemos que Vossa Excelência colocou, quando pediam uma matéria, que falta planejamento. Eles começam a obra, né, e não vão fiscalizar. Então, um vereador da situação dizendo isto realmente reforça a nossa tese de que não há planejamento mesmo nas obras, nem nas obras da situação, que dirá nas obras da cidade como um todo. Então, como o vereador Vone dizia, começam as obras, não fiscalizam, e é o que aconteceu aqui com a rua, o asfalto, né, da rua Caetano Vieira da Costa, que após a sua conclusão, seu reparo, não recolocaram o calçamento, apenas taparam os buracos com terra. Falta fiscalização, vereador Vone. É isso que você colocava. Também estamos solicitando solucionar o problema do esgoto a céu aberto na rua Anápolis, esquina com a rua Saturnino Antônio Pilar, no bairro Santa Helena. É também uma questão de saúde pública. E, senhor presidente, quando a gente fala em esgoto a céu aberto, a gente sabe que nós aprovamos aqui nessa casa um recurso de R$700 mil para comprar tubos para colocar na frente das residências, nos locais onde tem esgoto a céu aberto. Também solicitamos resolução quanto ao esgoto a céu aberto, também na rua Tomás de Aquino, no bairro da Penha. Também, senhor presidente, solicitamos a iluminação. Não tem uma sessão que a gente não bata na questão da iluminação. Lâmpadas quebradas, queimadas, na rua Salustiano Manuel Joaquim, no bairro Santa Helena. Então, pedimos às secretarias que são responsáveis ou que seriam competentes para esses assuntos tomarem providências realmente no que se refere a essas indicações da noite de hoje. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Vereador Pastor Mendes, dispensa. Vereador Eloy, dispensa, vereador. Vereador Juliano Polese, por até 3 minutos. Quero cumprimentar o nosso presidente, em seu nome, os demais vereadores desta casa, cumprimentar aqui o nosso amigo Crisóstomo, em nome dele, a todos e a todas que se fazem presentes nessa sessão ordinária da Câmara de Vereadores. Sejam todos sempre bem-vindos à Casa do Povo. 3 indicações, presidente, na noite de hoje, sendo de números 12, 43, 12, 42 e 12, 44. A primeira delas é solicitando a recomposição do paralelepípedo na rua Teobaldo Delvin, que é ali ao lado da Praça dos Motoristas, né, que dá acesso ao colégio, ao novo colégio que o Estado construiu ali, que seria a saída lá em cima na casa do Dr. Paulo Duarte. Né. Essa rua ali foi feita uma obra e está lá com os paralelepípedos amontoados em cima da calçada, então nem está bom para trafegar de carro, porque tem o buraco que tiraram, e nem dá para andar a pé, porque os paralelepípedos estão em cima da calçada. Né? Esse é o novo modelo de gestão. O segundo pedido vai nesse mesmo caminho, é numa rua vizinha, paralela a essa, que é a rua Aristiliano Ramos. Eu hoje, em virtude das reuniões que tivemos aqui na casa, não pude passar lá no período da tarde. Mas até ontem, a situação da rua era preocupante, porque tinham vários lugares onde tinha sido retirado o paralelepípedo e existia um buraco no meio da rua, um buraco com bastante profundidade. Inclusive, alguém, acredito, o Poder Público foi lá e colocou um cavalete amarelo em cima do buraco, isso já na semana passada, e até agora nada foi feito. Imagino eu, com o volume de água, né, que caiu da noite de ontem para hoje, o que deve ter acontecido naquela rua. Então, não posso trazer talvez aqui a realidade do fato, que já era muito preocupante antes dessa última chuva, e imagino que esteja muito mais grave a partir do dia de hoje. Então, esse é um caso urgente e grave. Ali
Temos inclusive o CAPZI, por exemplo, que é uma entidade, né, ligada à Secretaria Municipal de Saúde, que depois da mudança de endereço passou a atender naquele local. Então, por si só, já justifica, além de outros possíveis comércios, né, como médicos que atendem ali em suas clínicas, que precisam ter a condição de bem atender os seus pacientes, precisam ter garantido o direito de ir e vir. E por último, mas não menos importante, a rua Manuel Oliveira, lá no bairro da Penha, essa rua que é paralela à Manuel Antunes Pessoa, que é a principal, que divide os bairros da Penha e do São Miguel. Essa rua também está bastante prejudicada e nós estamos solicitando patrulhamento e cascalhamento da mesma. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador Juliano. Vereador Chagas, dispensa. Vereador Adilson Rosa, mais popular, vereador Adilson Padeiro. Pedi patrulhamento lá naquela Penha, porque está feia a coisa. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora. Senhor presidente, venho pedir aqui patrulhamento e cascalhamento. No bairro Vila Maria, em todas as ruas do bairro Vila Maria que estiver com defeito, porque agora com essa chuva, com certeza vão ficar. E também, senhor presidente, na rua Borges Madeira Manuel de Oliveira, mas no bairro da Penha, todas as ruas do bairro da Penha. Soubemos que tem um vereador lá atuante, até teve num almoço final de semana, eu estive lá, o vereador até doou uma ovelha lá para... Pô, almoço lá, o vereador estava trabalhando bonitinho lá. E outra, senhor presidente, até me perdi aqui. No bairro Santa Clara, todas as ruas do bairro Santa Clara. Senhor presidente, até justificar minhas indicações, até não estava com muita vontade, mas hoje eu vim aqui agora nesse meu horário para falar o tão importante quanto o secretário atende a gente. O secretário Joinha me atendeu num pedido, que eu insisti, mas me atendeu, foi a limpeza daquele rio que desce lá do Pesque-Pague, que passa no colégio Pinto Sombra ali, e foi limpado aquele rio. Até semana passada ainda estiveram lá dando mais uma limpada. As casas, todas as casas lá inundavam, entravam água, qualquer chuvinha. E essa chuva que deu agora, com essa uma semana de chuva que está dando, não foi água nem no lote das pessoas lá. Nem no lote. E todas as casas entravam água dentro. Lá no Guarujá, que passa do Pesque-Pague lá por... que passa atrás do Pesque-Pague lá, que vem do shopping, aquele riacho lá. Não entrou água nem nos lotes com essa chuva. Então... Como é importante o secretário atender o vereador. Não custa. Não custou, acho que custou lá o quê? Uns 4 tanques de óleo para a máquina. E ajudou, olha, não ajudou mais, menos... Vereador, só para... Eu tenho conhecimento, acho que na rua Nossa Senhora da Saúde, isso, né? Isso. E é atrás dos terrenos que passa o rio. Isso, atrás dos terrenos passa. E sempre alagava. Sempre alagava. Foi aberto aquele rio, então, quero agradecer ao secretário da infraestrutura e dizer para ele que se o vereador pede, não é para dizer que ele não está fazendo o seu... É que o vereador, ele mora no bairro, ele anda por aí, ele vê a dificuldade que o povo passa. Então, ele ajudou mais de 60 famílias que não entrou água dentro das suas casas e entrava toda a vida entrando. Então, agora, se ele daqui uns 2 anos, ele der mais uma limpada, não precisa mais voltar lá. É de 2 em 2 anos. Daqui não precisa. 2 anos? De 2 em 2 anos limpando o rio, não precisa voltar. E ajudaria todas as famílias. Então, quando o vereador pede, eles acham assim que o vereador não tem o que fazer, fica pedindo. Mas é para ajudar a população do bairro onde ele mora. E graças à vontade
do secretário, que esse secretário parece que agora vai, Luiz Marinho. Esse secretário tá fazendo juízo ao salário dele, porque está trabalhando e fez um serviço muito bom lá. E as famílias de lá agradecem. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Já era um pleito dos moradores, parabéns. Vereador, já era um pleito dos vereadores, eu tinha conhecimento daquela situação. O secretário Joinha é esforçado, dedicado e trabalhador, a gente já percebe pela convivência com ele. Continuamos então, vereador Thiago, por 2 minutos. Dispensa, vereador. Vereador Domingos, até 2 minutos para justificativa dessas indicações. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, estendo os cumprimentos aos nossos colegas vereadores, vereadora também na plateia, estou vendo a Ruda, dentre outras pessoas, Marcelinho, e todos aqui sejam participantes de forma ativa, mesmo espectadores, e também quem nos acompanha nas residências. Tenho 2 indicações e gostaria de enfatizar a necessidade de um pedido ao RAMP de um ponto de ônibus, um abrigo, na verdade, um ponto de ônibus. Joinha fez a canalização lá na Rua Uvaia, no bairro Santa Mônica, o Caroba, me parece, Rua Uvaia Caroba, né? Lá no, e então, o ponto de ônibus, as pessoas ficam na chuva esperando os ônibus, e é necessário, também me parece, pouca coisa. O Joinha fez a tubulação onde o ponto de ônibus precisa ser construído. E eu acredito que não vai haver um óbice do secretário Rampio também nesse pedido nosso, além de outros pontos que também estão sendo solicitados. Acho que as pessoas, pelo menos, se abrigar da chuva na hora que estão esperando o ônibus é um direito inalienável. Direito que tem que ser resgatado e não apenas solicitado. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, vereador. Obrigado, vereador Domingos. Pela ordem, vereador Pastor Mendes. Senhor presidente, gostaria de convocar a Comissão de Finanças para a segunda, às 17 horas. Convocada a Comissão de Finanças. Vereador Thiago, pela ordem, presidente da Comissão de Justiça. Convocar os membros da Comissão de Justiça para segunda-feira às 16 horas. Então, temos aí uma semana. Dá tempo, né? Vereador Marião está de acordo? Então. Vereador Juliano, pela ordem. Só por uma questão de ordem, né? Nós da Comissão de Saúde e Educação já temos reunião na segunda-feira às 16 horas. Então, poderia reunir as 2 comissões no mesmo horário? Só se fosse fazer conjunta. Como é que, presidente, como é que está lá a sua comissão? É meia hora? Aí eu convoco a mim para as 4h30. 4h30, então. Pode ser? Fica acordado. Então, tá. 4h30, comissão de Justiça, 5 horas, Comissão de Finanças. 4 horas, Comissão de Saúde reúne. Vereador Vone, pela ordem. Senhor presidente, só para a vereadora Aida falou da fiscalização, é importante, mas o que vem ali não é de hoje, fiscalização. É obras erradas de anos que vem, o senhor Ismarim falando. E quer dizer para o padeiro que a ovelha não fui eu que dei, foi ele que deu a ovelha lá. Não entendi. Ah, depois o vereador Vônio se explica com mais tempo no horário dos partidos. Então, relembrando um acordo, 16 horas, reunião da Comissão de Saúde, de segunda-feira, 16h30, reunião da Comissão da Constituição e Justiça, 17 horas, reunião da Comissão de Finanças. Pela ordem do vereador Luiz Marinho. Não, para o justificativo. Presidência da Ciência ao Plenário, que não houve acordo para apreciação do projeto de lei número 63 de 2015, na sessão de hoje. Com pareceres favoráveis, a matéria será apreciada na próxima reunião. Desde que os pareceres, né?
Desde que os pareceres sejam pela tramitação da matéria. Passamos então a ordem... Vereador, passamos então a ordem do dia? Não? Ah, o vereador Luiz Marinho não justificou? Ah, ele estava, sim, estava se organizando e a gente deixou o vereador então por último. Cumprimento o presidente Apolinário, cumprimento aos nossos pares, aos que nos assistem em suas residências, a Cláudia, esposa do vereador Eloy, nosso boa noite, Paulinho, ao Machiche, Marcelo, cumprimento a Roseli, a Rosmarie, que vem lá de Curitiba para assistir uma sessão, sejam bem-vindas sempre a esta casa. Senhor presidente, a indicação de número 1248, ela solicita a construção de um muro de contenção no rio Cará, ali próximo ao Martendal, pois com essas chuvas ali começou a desbarrancar. E se não tomarem as providências, daqui a pouco vai ter mais alagamentos, porque a terra, vereador Eloy, que dali sai, logicamente vai assorear o rio. A indicação de 1249 solicita, pelo menos, uma operação tapa-buracos na rua Manuel Coimbra, no bairro Santa Clara. Vereadora Aida, a coisa está feia lá. Só que eu achei interessante que é um buraco esperando a vez para entrar no lugar do outro. É uma coisa assim, impressionante. E peço também... É o executivo, porque o prefeito é que tem que botar ordem na casa, mas a Secretaria do Meio Ambiente, que volte a passar, vereador Marião, com aquele projeto que Vossa Excelência começou e nós concluímos, da coleta do lixo reciclável. Não passam mais na rua São Joaquim, e o povo aqui chega a vir no gabinete reclamar. O que, que estão fazendo? Dormindo? Olha, é impossível. É um material que entra na cadeia produtiva e, de repente, o caminhão está aí às voltas, não sei fazendo o quê, mas na rua São Joaquim, desde 2014, segundo moradores de lá, não passa mais por aquelas ruas. A indicação de 1258, senhor presidente, solicita o patrulhamento e cascalhamento na rua Alberto, no bairro São Paulo, que está terrível também. Olha, é só quem mora lá. E a indicação de número 1259 solicita uma ponte, mas que ela seja feita de alvenaria, porque a de madeira não passa mais nem carros, nem carroça e nem a pé. O povo está cestroso e não passa mais a pé. Cestroso, isso é do meu tempo, né, vereador Juliano? E é lá no bairro São Paulo, na rua Assis Republicano. Então, quem tiver dúvida, passem lá e se arrisque passar a pé, que pode sofrer um acidente. Mas, como diria o Madruguinha, vamos peleando, né, presidente? E não frouxamos. Muito obrigado. Obrigado, vereador, pela ordem, vereador Aide. Senhor presidente, eu gostaria que fosse arquivada a moção legislativa número 240 de 2015. Arquivado, vereador. Obrigada. Pela ordem, vereador Thiago. Presidente, gostaria de... O requerimento 123, 2015. São diversos vereadores... Ao presidente Isso. da Comissão Turismo e Ambiente do Estado. Arquivar? Em nome de todos os vereadores? Arquivado. Não, só para esclarecer, é que esse requerimento de número 123, ele não estava na ordem do dia previamente distribuída, nem no sistema interno da casa e nem no site da Câmara. Então, eu iria questionar justamente isso, mas como o vereador arquivou, fica resolvida a situação. Vereador Thiago já estava prevendo. Então, ao secretário para a leitura.
Saudar aqui o Major Crisóstomo, satisfação recebê-lo aqui na nossa Câmara. Ex-suplente vereador, né, Major? Disputou uma eleição aqui em Lages. Passo a palavra ao vereador David. Pelo PMDB, né, Major? Moção Legislativa 250 de 2015. Requer a revitalização nas ruas Sebastião Ramos Schmidt e Achilau Batista do Amaral, no bairro Universitário. Vereador David. Em discussão, moção legislativa 250. Com a palavra, vereador David. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, quero cumprimentar Rogério Schitts, diretor de remissão de IPTU. Seja bem-vindo a esta casa. Elisete Reis, nossa sempre Elisete do bairro Ferrovia. Seja bem-vindo. Em nome desses dois, quero cumprimentar a todos presentes nesta noite aqui na plenária. Também quero me dirigir a você que acompanha através dos meios de comunicação esta sessão ordinária. Encaminhamos a moção legislativa, onde solicitamos ao governo do estado uma parceria com o prefeito, com a prefeitura, através da SDR, do João Alberto, e também através da infraestrutura do município, que seja viabilizado o projeto para a revitalização da rua Sebastião Ramos Schmidt. Essa rua, vereador Luiz, ela dá acesso ao kart clube. E essa rua já faz algum tempo que a gente vem pedindo nos bastidores para que fosse revitalizado. Então, agora achamos por bem pedir, então, uma parceria aí do governo do estado para a gente ver se a gente consegue, então, agora, quem sabe vai, né? Para revitalizar antes que acabe, porque já está praticamente zerado o asfalto ali e daqui a pouco vai ser mais difícil de refazer aquele asfalto que tem ali na rua Sebastião Ramos Schmidt. E a outra rua de grande acesso, é a Achilau Batista, é aquela que, antes de chegar no kart, pega sentido ao Centro Serra, né? Ali ao SESI, se não me engano. É SESI, né? Que tem ali o curso ali. Senai, obrigado, vereador Juliano. Então, é uma rua de grande fluxo de veículos e que precisamos, tem ali mais ou menos, não chega a 500 metros para fazer o asfalto, para concluir, para dar o ligamento. Então, há duas ruas no bairro Universitário de grande importância e que tem que ser acatado imediatamente aí pelo poder público e revitalizar antes que acabe de uma vez com aquela situação ali que vem piorando a cada dia. Ela precisa ser revitalizada, ampliada, né? Porque é uma rua estreita, que quando acaba estacionando dois veículos, não dá passagem de dois, no caso. Então, teria que ser ampliada e revitalizada. E é uma antiga solicitação minha e dos moradores do bairro Universitário, e que agora a gente pede aí que realmente seja feita essa parceria entre a SDR e o município para que seja revitalizado e dando melhores condições. Haja vista que é uma rua de grande importância de fluxo de veículos que dá acesso aí ao bairro Universitário e ao Jones Minoso. Então fica aí a nossa solicitação e também ao pedido aos nobres colegas vereadores que possamos aprovar essa moção legislativa e tão logo seja atendido por parte do Poder Público. Muito obrigado. Obrigado, vereador David. Continua a discussão, a moção legislativa 250-2015. Não havendo discussão, senhores... Não havendo mais discussão, senhores vereadores, concordo apenas como se encontram, aprovado. Requerimento 124 de 2015. Senhor Humberto Arantes, diretor-presidente da Transul. A viabilidade de adicionar novos horários ou colocar ônibus especiais na linha Centro-São Francisco para atender os alunos. Vereador Pastor Mendes. Em discussão, requerimento 124-2015, com a palavra, vereador Eloy Bassin. Senhor presidente, senhores vereadores, comentar
Coronel Crisóstomo, seja bem-vindo, demais pessoas, minha esposa está aqui, em seu nome, todas as pessoas presentes. E justificar a falta do pastor Mendes, que teve que se ausentar por problema de saúde, e pediu para justificar o seu requerimento, haja visto da importância que é o pedido dele, a Transul, que viabilize mais horário de ônibus ao bairro São Francisco de São Paulo, para ter uma oportunidade para as pessoas que ali concluem seus cursos, poder a oportunidade de ser bem atendido, de conseguir fazer o curso diante da possibilidade de horário também. Aqui o pastor tem dito que pessoas têm muitas vezes perdido a oportunidade de fazer curso por falta de horário. E isso realmente nós não podemos deixar acontecer, até porque o Instituto Federal é um órgão importante, traz benefícios para a sociedade num todo. Por isso nós estamos justificando então o seu requerimento e justificando também a sua falta por problema de saúde, que não pôde ficar presente na sessão. Pediu, então, para justificar e poder justificar seu requerimento, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Eloy. Continua a discussão, o requerimento 124/2015. Não havendo mais discussão, em processo de votação, senhores vereadores, concordam, permissos como se encontram. Aprovado. Requerimento 125/2015. Ao ilustríssimo senhor chefe regional da Celesc, senhor José Afonso Marim, para que o transformador da Rua Esporte Clube Pinheiro, no bairro Santa Mônica, seja substituído. Vereador David. Em discussão, requerimento 125/2015, com a palavra o vereador, proponente, vereador David. Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar o Moacir Correia, do Bairro Popular. Seja bem-vindo a esta casa. Vem acompanhar nosso trabalho hoje aqui nesta noite. Seja bem-vindo. Cumprimentar mais uma vez a todas e a todos que se fazem presente aqui nesta noite e também os que nos acompanham através dos meios de comunicação. Fizemos essa solicitação no bairro Santa Mônica, na rua... Esporte Clube Pinheiro, obrigado. Esporte Clube Pinheiro, lá no bairro Santa Mônica. Haja vista uma solicitação dos moradores daquela rua, que devido ao grande número de moradores e talvez a baixa frequência do transformador, vem ocasionando quedas de luz e com isso danificando os aparelhos eletrodomésticos. Então a solicitação se faz necessário, aí o Afonso da Celesc, gerente regional da Celesc, para que tome providências, que vá averiguar se realmente há necessidade, vereador Enio, da mudança desse transformador para beneficiar aquela população. Porque existe várias ocorrências, inclusive com queimando aparelhos eletrodomésticos e vindo prejudicar a população e a própria a cessionária. Porque quando ocorre essas quedas de luz, dá prejuízo aos moradores e, consequentemente, as pessoas buscam a Celesc para, então, substituir os aparelhos assim queimados por este ocorrido. Então, fica aí a nossa solicitação para que a Celesc providencie, vá realmente ver se há necessidade de substituição de um por um maior ou que seja colocado mais, para dar maiores condições daquela população, para que não fiquem acabando quase que frequentemente, diariamente, ficando sem luz e com isso ocasionando transtornos àquela população. Então, seria aí a nossa solicitação para esta noite de hoje em relação ao bairro Santa Mônica. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Não havendo mais discussão em processo de votação, senhores vereadores, concordam, permanecem como se encontram. Aprovado. Passamos, então, ao horário dos partidos. Lembramos que às 20 tem uma sessão solene de entrega de honrarias. O Democrata por até 3 minutos dispensa. O PR por até 3 minutos. Márcio, vereador, dispensa. O PR por até 3 minutos. Senhor presidente, cumprimento a Vossa Senhoria, estendo estes aos nobres vereadores, Crisóstomo, coronel, seja sempre bem-vindo a esta casa, Elisete,
seja bem-vinda também. Em vossos nomes, cumprimento quem se faz presente. Também quem nos assiste nos canais respectivos, Rodrigo Barroso, ex-presidente do Centro Acadêmico de Direito da Uniplac. Senhor presidente, dei entrada ontem em uma indicação referente a um ponto de ônibus ao lado do shopping Lages Garden, no qual a comunidade está desassistida, não tem um ponto coberto nessas chuvas fadadas ou intempéries da natureza. Então, quando o sol intenso ou chuva, então dessa maneira requeri à Secretaria do Meio Ambiente que assim o faça, no qual informações existe um ponto que não está sendo utilizado, poderia ser relocado. Senhor presidente, dei entrar também ontem em duas emendas e que, conversando com o vereador Juliano agora, elas foram, pelo jurídico da casa, ditas como prejudicadas, no qual requer que seja aprovada o projeto de lei via referendo, só válido via referendo. Só que é muito estranho esse tipo de parecer que nos entendemos não ser jurídico, uma vez que grande parte de várias matérias podem ser sim referendadas num segundo momento, matérias importantes de cunho de interesse da comunidade e que a gente fica chateado. Bem como, senhor presidente, algumas informações que o projeto de lei que autoriza a venda do terreno da antiga rodoviária vai ser colocado na segunda-feira em votação. Eu peço aos nobres vereadores que respeitem o requerimento ora aprovado por essa casa, datado para o dia 26 de agosto, no qual requer uma audiência pública para escutar a comunidade. Daí a base diz o seguinte: não, já foi feita uma audiência pública para desafetação. Tudo bem, isso é de competência do Poder Executivo. A nossa, de competência desse poder, que não deve ser dilacerada, senhor presidente, é para escutar a comunidade e assim os vereadores compreenderem o clamor da comunidade e votarem conforme essa audiência. Então é uma forma de fundamentação, no qual todo o poder emana do povo, que sai do povo, e que esse patrimônio é do povo. E como nós ingressamos numa falência da democracia representativa, se faz necessário esses resgates da democracia direta. Uma delas é essas consultas populares, senhor presidente. Para encerrar, então eu peço que não seja necessário o dissabor de entrar com um mandado de segurança, o dissabor de ter mais uma ação no Ministério Público. Por quê? Porque foi aprovado um requerimento de anuência dessa casa. Se fosse rejeitado o requerimento para audiência pública, tudo bem, mas tem um requerimento datado para o dia 26 de agosto e que não pode desrespeitar algo aprovado e assim dessa casa. Então eu peço a vênia dos nobres vereadores que entendam dessa maneira. Muito obrigado. Obrigado, vereador. PSD por até 6 minutos, vereador Enio. Cumprimentar, senhor presidente, demais vereadores, vereadora Aida, e as pessoas que nos assistem em suas casas e no plenário. Eu estava falando, como ontem a gente falou, da questão das intempéries e de que aquilo que previa, né, já anunciado pelos meios de comunicações, que o tempo hoje estaria, de fato, trazendo grandes chuvas e o risco era iminente. Então, hoje pela manhã ocorreu a grande chuva e já veio os problemas junto, né? Então, lá na Cidade Alta, pela manhã já teve alagamentos, né? Então, em locais que não estaria ocorrendo esse problema se tivesse feito uma prevenção. Aquilo que a gente vem pedindo bem antecipado. Desde o mês de março estamos pedindo o desassoreamento do rio que corta o bairro Santa Mônica e o bairro Caroba, né? E até porque lá foi feito um aterro
né, que alguém comprou um terreno e aterrou, e aí o rio tem que fazer uma curva e não está dando escoação. Então, pela manhã, era muita gente já desesperada, ligando, pedindo ajuda, e a gente solicitou mais uma vez a Defesa Civil para comparecer lá, para estar atenta a qualquer outra situação mais difícil. Então, a gente solicitou, eles compareceram lá, bateram as fotos, mas o que é necessário é que agora, a partir do momento em que calmar essas chuvas, que a infraestrutura possa estar indo lá fazer o trabalho. Até a gente, semana passada, tivemos uma conversa com o secretário, ele se comprometeu, né, de estar fazendo esse trabalho. Porque a cada chuva forte que dá, é um transtorno. E também a galeria, né, que também desmoronou, né, já faz uns 3 meses, e não foi recuperada. Enquanto que não foi recuperada, agora com essa enxurrada que deu, acabou ficando pior ainda. Né. Então está praticamente, daqui a pouco, interrompendo o tráfego na rua Flamengo. Então a gente solicita antecipadamente para que as coisas não venham ocorrer. Então a gente está pedindo que o executivo possa estar se antecipando essas intempéries, essas coisas, que às vezes não é um custo tão elevado. É a questão de manutenção, é manter, é fazer um trabalho de prevenção que evita-se aí, então, prejuízos maiores para as pessoas que às vezes não têm uma condição maior de estar morando num local melhor, mas que ali é o único local que vivem e sobrevivem, né, naquelas áreas. Então, para que não haja prejuízo maior, é necessário executar esse trabalho. É o caso de desassoreamento dos riachos, aí, que as pessoas que moram nas beiras de rio acabam sofrendo a cada chuva que dá, a cada tempestade que ocorre. E a previsão não é muito positiva para amanhã. Amanhã, a previsão, novamente, é de mais chuva do que hoje, né? Então, é para praticamente o dobro de hoje que amanhã vai ocorrer. Então, a gente está solicitando aí a atenção redobrada, né, para as pessoas que já moram nesses locais, que estejam prevenidas e já precavidas que amanhã pode estar ocorrendo um momento difícil de ter que estar saindo de suas residências. Então, a gente gosta de estar alertando aí. Então, por hoje seria isso. Obrigado. Cerrado, vereador Enio. PP por até 6 minutos. PP? Luiz. Marinho. Cumprimento o senhor presidente Apolinário, senhoras vereadoras, vereadora Aida, aos que nos assistem em suas residências, o nosso boa noite. Cumprimento o Pelé, forte e firme Pelé, canônica, seja bem-vindo a esta casa sempre. E a Rosemary, em seu nome, cumprimento os demais que estão aí no plenário. Senhor presidente, nós temos uma fala muito importante hoje, vereador Marião. Que nós da fiscalização, e não é de hoje, é desde o primeiro dia, que se tivessem nos ouvido, não tinha acontecido tanta coisa, tanto desastre nessa cidade e em todos os campos, no campo financeiro, no campo do desvio e no campo de outras ações que sempre se fazem necessárias. Haja vista que ainda está correndo aí e tramitando, vereador Rodrigo, o projeto para vender aquela joia, que é o terreno da rodoviária, que é só o que está sobrando. Ali, dos 338 mil metros que foram, na época que fizeram o loteamento Steffen, ficou como área pública, dentre os arruamentos, ali nós tivemos a Praça Urgel Camargo, a UPA, o SENAC, o Rotary, creche Maria de Castro, a Praça 8 de Março, que eu tive a honra e o prazer de inaugurar quando estava secretário com Dirceu Carneiro, a Casan, a Polícia Militar, Bombeiros, Gered,
Grupo Escolar Belisário Ramos, e todos os arruamentos, e fora ainda alguns terrenos que foram ocupados por aqueles que se achavam donos e estão lá até hoje. Invasores, esse é o termo, invasores. Mas a nossa colocação deve ter fundamento porque que somos contra a venda. Primeiro porque o dinheiro vai se esvair, não vai levar a nada, vai para o ralo. Segundo porque nós temos, vereador Enio, vereador Eloy, vereador Márcio, 5 mil terrenos invadidos da prefeitura do município de Lages. Vamos vender esses terrenos, então. Até por um preço módico, para aqueles que já estão usando, poderem comprar, quantos milhões se fazem? Mais de 5 mil terrenos, fizemos o levantamento do CEPLAN, e estão invadidos por pessoas. Não, mas nós temos que vender o da rodoviária. Temos que vender o filé, a última joia, o último diamante que sobra dos anéis, porque os anéis já se foram, ficou um diamante e agora querem rifá-lo. Mas a história é muito longa e nós lembramos, vereador Márcio, Vossa Excelência está coberto de razão, ali foi primeiramente doado para um shopping que vinha, depois não veio, que muitas coisas é de costume, é uma tristeza. É tipo assim no truque, eu quero ver que dia que vai chegar essa assim no truque. Depois um acerto com o Lages Previ. Mas para encurtar a prosa, o terreno retornou, vereador Márcio, atentai-vos, retornou para a prefeitura e está registrado em cartório. E tem que se fazer a desafetação novamente. É assim que a lei diz. Tem que fazer a desafetação e audiência pública, vereador Rodrigo. É isso aí. Mas, como nós fizemos uma limpeza na época que estávamos na secretaria, vereador Mariano, eu fui parar no Ministério Público por ter feito uma limpeza ali. Interessante, né? Quando a gente limpa, coloca aquelas pedras do Arenito Botucatu, em homenagem ao aquífero Guarani, que ali está, fui parar no Ministério Público e dar explicações. Pessoas que não têm, muitas vezes, iniciativa e não têm o que fazer, ficam denunciando, que não é o nosso caso. Fui denunciado mais vezes, que não deu em nada, por mentes insanas. Mentes insanas, que não sabem o que fazer e ficam atrás disso. Mas eu agora, vereador Rodrigo, eu vou ajudar o comprador. Vou ajudar. Porque eu acho que quem vai desembolsar aquilo ali vale 20 milhões, talvez, eles vendam por 10. Eu vou ajudar, porque essa é a nossa tarefa, a nossa missão, e por isso é que nós fiscalizamos o executivo, mas ajudamos as pessoas, ajudamos o povo lajeano, como bem falou o vereador Padeiro, seres o Joinha, parabéns, Joinha. Atenda os vereadores, que eles não falam em vão aqui. Sempre tem um sentido, e Vossa Excelência está coberta de razão. Faz muito sentido a vossa fala, que defendeu a matéria. Agora, para finalizar, para encerrar, atentai-vos, senhores compradores, que deve ser por licitação, né? Vamos agora alertar os compradores para depois não comprar laranja doce e quando houver chupar limão. Não me interessa e não vou me habilitar, os 30 segundos, por favor, não vou me habilitar porque não me interessa, aquilo é do povo, e o que é do povo a gente tem que respeitar e preservar. Ali tem uma nascente, é uma APP quer dizer Área de Preservação Permanente, e quem comprar vai se ferrar. Vai se ferrar, porque não vai construir nada. Eu já estive na Polícia Ambiental hoje, porque eu conheço a nascente, vereador Marinho. Na Fátima e nos que trabalharam comigo no meio ambiente. Então, atentai-vos, compradores, que nós não vamos ficar quietos. Obrigado, vereador. Próximo partido, PROS, Eloy Bassim, por até 12 minutos, vereador.
Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, quero comentar aqui meu sogro, o Jaime, que está presente, minha tia Salete, como de comum acordo, toda a família do meu grande amigo, sargento Gizone, que vai receber uma comenda junto com seus colegas, como foi acordado, então, o tempo do PROS, nós convidaríamos, então, para que viesse à frente o sargento César Augusto Gizone, Rafael Egger, Roberto de Oliveira Martins e o Jorge Antunes dos Santos. Essas personalidades foram e vão ser homenageadas pelo um ato de bravura que nós tivemos há poucos dias, que salvaram a criança. Então, para nós, é um motivo de muito orgulho tê-los, nesse momento, junto conosco, que se postasse à frente aqui da mesa da presidência, no qual, quando o nosso amigo presidente em exercício encaminhava uma moção e eu tinha um requerimento aprovado, associado com o nosso presidente Adilson, em fazermos essa justiça que estamos fazendo aqui, simples, mas importante, de pessoas que se doam sua vida para salvar um ser humano. E aqui está estampado em toda a imprensa, aonde foi salvo uma criança, uma menina. E aí, o que nos resta fazer? Como vereadores, em vida, é fazer esse tipo de atitude. Dar uma comenda para aquelas pessoas que merecem. Só podemos dar nome de rua quando a pessoa morre. Mas muito mais importante é você, nesse momento, poder estar aqui, junto com esses quatro cidadãos ilustres, no qual conheço o sargento Gizone, meu grande amigo, que a gente se conhece de quantos anos, conheço alguns dos outros também, soldados bombeiros, e por isso, então, nós pedimos à vênia de que a gente pudesse, então, trazê-los aqui. Temos uma entrega que é simples, mas é uma honra, um mérito, que para eles vai ser muito na vida deles, na sua carreira, para suas famílias, para os seus familiares que estão aqui presentes também. Por isso, eu quero convidar o presidente, que é, nesse momento, Adilson, para entregar uma honra, um mérito, então, pode ser para qualquer um dos soldados que Vossa Excelência queira entregar. Tem o nome, desculpa, aqui está aqui, desculpa, do Martins. Tá, então você entrega do Martins. Vou convidar a Aida, como mulher, como nós estamos em três vereadores, para entregar para o Rafael Egger. Como é o tempo do PROS, eu vou convidar meu amigo Felício para fazer a entrega também para o Jorge Antunes dos Santos. E eu farei, então, presidente, ao meu amigo, sargento César Augusto Gizone, a entrega, então, do certificado.
Pode contar. Senhor presidente, dando continuidade ao nosso tempo do PROS, quero ver se o vereador Felício gostaria de uma parte. Continuando, então, o nosso raciocínio e fazer um agradecimento mais uma vez a esses quatro valorosos soldados que salvaram essa criança, a vida dessa criança. Muitas vezes assim, o dever é esse, a gente sabe disso, mas é a importância da forma que foi feito esse trabalho. Então, em nome dos quatro, toda a corporação que está aqui presente, né, um abraço fraterno dessa Câmara de Vereadores pelo trabalho que se realiza na nossa cidade. Senhor presidente, nós muitas vezes criticamos todo o secretário do município, mas eu ontem vi um caso importantíssimo no secretário de obras, no qual vi Vossa Excelência cumprimentando. Sabemos que com um tempo desse é difícil você acertar e conseguir patrolar ruas e cascalhar ruas no momento que estamos praticamente há 10 dias com falta de chuva, mas é evidente que precisa fazer o trabalho. Não tenho dúvida nenhuma de que quem está lá tem que trabalhar para resolver os problemas. Mas ontem eu estava na Vila Combone, onde foi reformada a 18ª Academia, entregue para a comunidade, e estava num local onde com a chuva tinha sido feito um buraco. Quebrou o asfalto e uma moça, como hoje, infelizmente, tem acontecido, estava caminhando com o celular, caminhando na rua, e pisou nesse buraco e caiu. Você veja como é que é na minha frente, como é que anda a questão da possibilidade, da importância que é a pessoa ter um celular. Mas, infelizmente, até acidente muitas vezes acontece porque a pessoa não se cuida, ou de carro, ou a pé. E liguei para o secretário Joinha, como assim falo, Mondadori. Em 15 minutos, o Joinha estava lá para ver o problema. Não sei se foi resolvido hoje por causa da chuva, porque é asfalto, vai ter que quebrar, vai ter que trocar os tubos daquela rua. Mas é importante, quando você é atendido, como disse o padeiro. Quando você é atendido, você tem que vir aqui agradecer. Quando você tem que criticar, você tem que vir aqui criticar. Mas ontem fui muito bem atendido pela Secretaria de Obras, a Infraestrutura, pelo Joinha. Por isso, quando a gente tem algumas coisas de crítica, temos que fazer. Quando temos cobrança para fazer nessa casa, nós temos que fazer. Mas nesse momento eu tenho que agradecer, porque foi menos de 15 minutos, ele estava lá presente, olhando, tirando fotografia para fazer os encaminhamentos também. Na rua José Luiz Bottini, no bairro Vila Combone. Então, é importante a gente vir aqui fazer esse ressalto, fazer essa ressalva de que quando as coisas boas acontecem, nós temos que vir a essa casa aqui elogiar as atitudes. Quanto o que se discute nesse momento, o tema do terreno. Esse vereador está aqui por 20 anos, vai fazer 20 anos, e já passou muitas leis em doação de terreno. Como está na lei orgânica, clara de que se a Câmara tiver essa vontade, se o Executivo tiver a vontade de doar um terreno, ele pode fazer se assim ele achar que deve fazer. Já votei terreno nessa casa de 35 mil metros de área para construir um grande centro de eventos e que esse centro de eventos está lá, não está concluído até hoje. 35 mil metros de área foi doação e passou pela Casa Legislativa sem ter uma emenda naquela lei que pudesse dizer assim, ó, vai ter 5 formaturas gratuitas, senhores vereadores, de graça. Deveria de ter, deveria de ter. Eu não estou aqui dizendo se sou favorável à compra desse terreno, mas levantando questões de que nesses 20 anos eu vi e revi muitas leis passar por essa casa. Outra situação, se você falar que o Senai não faz um bom trabalho, eu vou mentir. Porque o Telmo, o gerente, é meu amigo particular. Mas poucos cursos são gratuitos. Alguns, vereador Márcio, começou agora, porque muitas vezes o vereador foi lá cobrar. Foi doado também esse terreno. Ou por que nós não termos uma emenda naquela época que dissesse assim, ó, tanto por cento de cursos gratuitos para as pessoas de baixa renda? Também não tem. E foi doado 12 mil metros de área ali, bem pertinho do terreno da rodoviária. Então, se nós olharmos por esse lado, é evidente que cada vereador tem que vir aqui levantar, tem a sua opinião, cada um tem a sua opinião, a votação vai ser a semana que vem, tem muita coisa para discutir, mas é preocupante. Quando você doa 35 mil metros para fazer um centro de eventos, e que está lá, me desculpe, os donos do centro de eventos, não concluíram o projeto até hoje. Não concluíram. Se estiver chovendo,
e tem um dia de uma formatura grande e que é cobrada, tem dificuldade para as pessoas chegarem no centro de eventos. E muita dificuldade. Então, é uma situação difícil? É uma situação difícil. E outros tantos terrenos que nós votamos nessa casa para doar para uma empresa, eu acho que é importantíssimo quando se passa um terreno, como foi feito aqui, aquela negociação e passou pela essa casa, na questão das lojas que estão implantando a sua distribuição lá na antiga Batistela, é importante. Mas é importante nós fazer um reflexo de tudo isso que passou. Quando foi feito a doação desse terreno, na época que o Renan era o jogador, foi o craque da seleção, e com todo o respeito, eu tive o privilégio de jantar duas vezes no Lagos. Naquela época, quem lembra muito bem, o Lagos era o Point de Lages, era o restaurante fino que você ia, onde foi doado, mandado para a Câmara, para fazer a doação desse terreno para se construir um grande shopping na nossa cidade. Então, tem muitos reflexos que a gente tem que fazer, a gente sabe que o momento é um momento escuro, um momento difícil que nós passamos, momento que passa esse país, onde você liga um rádio, uma televisão, só vê só notícias tristes, notícias ruins, é assalto, é roubo, mas eu acho que nós somos adultos, temos que discutir esse tema, respeitar as ideias de cada um, respeitando, eu acho que nós podemos chegar no bom senso, esperando. Porque nós temos o livre-arbítrio de fazer um pedido de informação daqueles terrenos que já foram vendidos. Por quanto foi vendido? Eu acho que tem que fazer. Todos os terrenos que passou para cá, ver quando é que foi vendido, onde é que foi investido o dinheiro. Isso eu acho que nós temos que fazer, não tenho dúvida nenhuma. E serei parceiro em fazer esses pedidos de informação para saber onde é que foi feito esse investimento. Eu agradeço pelos vereadores por ter decidido, nesse momento foi quebrado o protocolo, como muitas vezes nós quebramos, mas foi por uma coisa muito importante, no qual eu quero mais uma vez agradecer aos vereadores e todos os soldados que aqui foram, realmente receberam uma honra, um mérito por merecer. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Também quero agradecer a presença do Luiz Martins, pai do soldado Roberto Martins, e agradecer a esses bombeiros que fizeram um trabalho muito bonito e salvaram a criança. E dizer para eles que foi Deus que colocou eles no horário lá naquele dia para salvar aquela criança. E eles estão de parabéns, estão fazendo um grande trabalho. Obrigado a todos e continue assim que vocês vão ter a honra de Deus ajudar e acompanhar vocês. Obrigado. Próximo partido... PSC, por até 6 minutos. Dispensa. Próximo partido, PSB, por até 3 minutos. Vereador Marião. Senhor presidente, senhores vereadores, quero saudar a Roseli e a Rosemary. Mari, sejam bem-vindas. Que é bom vir conferir se o Luiz Marinho realmente está trabalhando, né? Se não é um clone que ele põe aqui. Casa do Povo. Essa é a Casa do Povo. E está se criando uma articulação, está se movendo para que a Casa do Povo não seja ouvida pelo povo. Vereador Márcio está coberto de razão, não é sempre que eu concordo com ele, nós muitas vezes somos antagônicos nas nossas defesas, mas quero dizer que não se pode tapar os ouvidos para o povo. E o que está sendo pedido é que se cumpra um rito. Qual é o medo que os vereadores da situação têm do povo? Porque querem fazer... às pressas, antes do encerramento dos nossos trabalhos, querem fazer às pressas uma votação para a venda de um terreno. Vereador Eloy, o senhor está coberto de razão. Eu trabalho num programa de vida chamado Amor Exigente, e ele diz algumas coisas dentre elas. Se o que você fez até agora não deu certo, mude. Vossa Excelência citou um monte de casos que não deram certo. Então, se nós fizemos, se essa casa fez e não deu certo, o que esses vereadores estão pedindo só é que nós tenhamos calma e não vamos de novo fazer errado. Vossa Excelência citou várias
doações erradas. Então, por que nós insistirmos em ter essa pressa de fazer errado de novo? A questão da doação, quando nós doamos um terreno para uma empresa, nós sabemos, é para a empresa tal, para a empresa tal, para a empresa tal. Nós estamos criando uma situação, para que se entenda, para que a sociedade entenda, nós estamos criando uma situação, gente, que nós vamos pôr um preço que não sabemos quanto, vamos vender para não sei quem, para fazer não sei o quê. É isso que essa casa está, ou que os vereadores da situação estão querendo empurrar mais uma vez de goela abaixo. Vereador Luiz Marinho, apoio Vossa Excelência, o senhor sabe disso. Vamos sim ao Ministério Público pedir paciência. Vamos sim ao Ministério Público evitar que se faça mais uma bobagem nessa casa e que nós tenhamos que, daqui a alguns dias, voltar atrás e passar vergonha, como nós já passamos vergonha nessa casa, por termos aprovado leis que não poderiam ter sido aprovadas. Calma, gente. Qual, meus 30 segundos, por favor, qual a pressa que os senhores têm? Eu não consigo entender a pressa que os senhores... Pois é o que eu estou perguntando, eles querem vender não sei para quem, não sei por quanto e não sei para que fazer o quê. E eu tenho certeza de uma coisa. Aquilo que foi prometido, e disse isso para o senhor Luiz Spudaro hoje por telefone, aquilo que foi prometido não vai ser cumprido. Porque não pode ser, não tem condições de ser, não vai ser feito. Calma. Obrigado, vereador. Próximo partido, PTB. Dispensa. Próximo partido, PMDB. Por até 9 minutos, vereador. Vereador Gerson. Senhor presidente Adilson, cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora, cumprimento os vereadores, a vereadora. Faço um cumprimento especial ao nosso sempre líder, batalhador, guerreiro do PMDB, Calça Larga, pessoa que nos orgulha muito em estar no nosso partido. Cumprimento também o Major Crisóstomo, que visita a nossa cidade. Seja bem-vindo. Ah, está morando agora? Que bom, seja bem-vindo. Em seu nome, cumprimento todas as pessoas que estão presentes no auditório. Sigo o raciocínio, senhor presidente, vereador Mário, do nosso querido Calça Larga. Vendeu o terreno da rodoviária... Se logo vamos ter que expandir a rodoviária, se logo precisaremos, sem dúvida, unificar os serviços públicos do nosso município, pagamos aluguéis em vários estabelecimentos, podemos fazer um planejamento de reduzir esses aluguéis e construir um centro administrativo para que as pessoas busquem o serviço que precisem num lugar específico, vereador David. Lá, não temos, vereador Márcio, a discussão do plano diretor do município ainda. Uma batalha não só minha, já discutimos aqui, tenho certeza que em outras legislaturas vocês também discutiram, no início do ano, no início da legislatura, fiz pedidos para que nos reuníssemos para discutir o plano diretor do município, pensar o município daqui 20, 30 anos. E esse espaço que talvez hoje ou semana que vem seja autorizado por essa Câmara, faça falta. E aí a gente, em vez de pagar 10 milhões ou 20, vamos ter que pagar 30 ou 40. Não sou contra a doação de terrenos para empresas, sou extremamente a favor. Nós estamos transformando passivos em ativos para o município. E é isso que nós precisamos, senhor presidente. Nós precisamos ter a inteligência de transformar esses nossos passivos do município em ativos, renda para o município.
município não tem essa finalidade, tem a finalidade de servir a população em bens e em serviços públicos. Essa é a finalidade. Mas nós podemos, sim, doar terrenos para que isso gere emprego e renda para as empresas e, assim, automaticamente, o município vai transformar um terreno num ativo, numa receita tributária para o município. É isso que eu entendo hoje. Eu li a lei, entendo que em alguns aspectos da lei ela é importante, se destinado para aquilo. Mas como que nós vamos saber? Como que nós vamos saber que vai para um distrito industrial uma parte desse recurso? Quanto custa um distrito industrial? 1 milhão, vereador Marinho? 2? 3? 4? 5? 10? Lembre-se, é infraestrutura num distrito industrial. Saneamento básico, energia, asfalto, terraplanagem. Não é tão simples como um item só. Não é tão simples como um item só. E hoje já temos o terreno da Sinutruc, já temos outros terrenos aí que pode ser executado como um distrito industrial. Defendo isso também porque foi matéria e discussão deste vereador no início da legislatura. Acho importante, mas nesse momento, vender um bem público, vereador David, vender um bem público justificando, principalmente, que vai ser investido em obras como o Parque Orion, que é uma obra estadual com contrapartida municipal, 5 milhões foi investido do Estado e contrapartida do município, e em outras obras que a gente não sabe o que vai acontecer, se ainda temos muitas a cumprir. Então isso gera, com certeza, uma desconfiança. A gente não tem essa certeza que esse recurso absoluto vai ser investido nisso. Por isso, já declarei anteriormente, quando iniciou esse projeto, que, ouvindo a população, e nós, vereadores, temos essa obrigação, não só nós, vereadores, mas os políticos, têm essa obrigação, vereador presidente Adilson, de escutar a população. Escutar. Vereador Márcio fez o requerimento da audiência pública, isso está na lei orgânica do município, já prevista pelo nosso então deputado Fernando Coruja. Vamos ouvir a população. Vamos ouvir. Faça audiência pública, escuta a população. Querem vender o terreno? Sim ou não? Não, não queremos vender o terreno. Pronto. Pronto, não se vende o terreno. É um referendo, o vereador Márcio fez um referendo, porque é depois da lei ser aprovada nessa Câmara. Vereador Luiz, já lhe cedo a parte. Vamos escutar a população. É simples. O executivo escuta a população, se vende, vende, se não vende, não vende. Agora, justificar, vereador David, justificar isso pode até ser uma jogada para quem votar contra o projeto. Porque fica muito fácil dizer, depois, os vereadores votaram contra o projeto, então votaram contra a construção de UPAs, votaram contra academias, votaram contra a realização e a conclusão do Parque Orion, que vai ser excelente para o nosso município, aí fica fácil. É um jogo político, mas a gente entende, vereador Mário, e tem essa responsabilidade. Então, assim, se na época que foi feito o parcelamento do Lages Previd, 17 milhões, que não era uma conta nossa, era uma conta antiga, mas isso não vem ao caso, quem administra, que tem que saber administrar. Se foi feito o planejamento para pagar essa conta parceladamente, obviamente que se planejou isso, tem recurso. É como você ter o teu recurso na tua casa. Se você ganha R$1.000, você vai lá, faz um financiamento ou compra alguma coisa até 50%, 60% do teu recurso financeiro, da tua receita financeira. E é isso que eu entendo que o município fez. Tem capacidade para isso e deve ter feito. O que não pode é justificar agora esse fato. Lhe passo a parte, vereador. Obrigado, vereador Gerson. É só colaborando e lembrando e cumprimentando por se falar em consulta ao povo. Houve uma enquete na Rádio Clube, no programa do Dico, 90% contra a venda do terreno. Vamos escutar o povo, gente. E mais ainda, se com mais de 1 milhão por dia
de receita, que em 10 dias dá 10 milhões, não puder administrar e não sabe tocar, entregue então à prefeitura. Obrigado. Quero salientar, vereador David, lhe passo a parte, quero salientar que a bancada do PMDB, está analisando o projeto. O meu voto já é contrário ao projeto, à entrada do projeto. E nós estamos analisando. E tenho certeza que a bancada vai votar contra o projeto. Passo a parte, vereador David. Obrigado, vereador Gerson. Cumprimentar mais uma vez. Quero cumprimentar o Carça Larga, Major Crisóstomo. Acho que agora não é major, já é mais um pouco, né? Coronel, seja bem-vindo. Eu gostaria aqui de comentar a respeito, vereador Gerson, uma ordem de serviço que foi efetivada ontem da rua Antônio Ribeiro dos Santos, da Avenida Antônio Ribeiro dos Santos, uma luta nossa aí que desde o início, enquanto vereador, que nós vínhamos pedindo para que fizesse a revitalização daquela avenida, muito importante, que dá acesso aí ao bairro Universitário, Popular, Várzea e Habitação. E hoje tivemos a grata satisfação de então sermos agraciados com a ordem de serviço, já peço meus 30 segundos aí, ô, senhor presidente, ser agraciado com a ordem de serviço, onde vai dar a revitalização da Avenida Antônio Ribeiro dos Santos, vindo trazer melhoria para aquela região, o qual a gente representa, embora seja vereador da cidade toda, mas uma luta nossa aí, e que agora o prefeito Tony, então, realmente concretizado aí, através da licitação. Então, quero parabenizar a comunidade que em breve estará aí recebendo mais uma melhoria na Avenida Antônio Ribeiro Santos, assim como já a Avenida 1º de Maio. Então, agradecer ao secretário Joinha também pela parceria e o prefeito Tony Duarte. Muito obrigado. Tenha uma boa noite. Obrigado, vereador. Passemos ao pequeno expediente e lembrando, senhores vereadores, que às 8 horas nós temos uma sessão solene. Conforme vai chegando às 8, paramos para a sessão solene. Primeiro vereador Enio do Vime, dispensa. Segundo vereador, vereadora professora Aida. Por até 5 minutos, vereador. Senhor presidente, eu quero cumprimentar aqui a dona Vera da Silva Barroso, agradecer a sua presença, cumprimentar também o seu Carlos Malaquias Barroso, agradecer a sua presença aqui, que na noite de hoje serão homenageados, cumprimentar a minha amiga Roseli e a Rose, que estão também visitando esta casa, e cumprimentar, enfim, a todas as pessoas que acompanham a sessão na noite de hoje. Eu gostaria, vereador Gerson, de dizer que realmente a fala da vossa senhoria com relação à venda do terreno é mais ou menos na linha que nós fizemos ontem a fala no horário dos nossos partidos. Mas dizer também que esperamos que, em tempo, o prefeito Tony Duarte retire esse projeto da casa, para não colocar os vereadores numa situação difícil. Porque eu tenho certeza, vereador Marião, e nós já conversamos com alguns vereadores, alguns dizem assim, eu não tenho nada contra, mas não tem nada a favor? Mas não dá para pensar com um pouquinho mais de compromisso? Porque nós estamos hoje, estaríamos entregando um bem público para saldar uma dívida que, na verdade, a dívida não existe, ela já está parcelada. Então, nós precisamos ter mais cautela quando a gente quer convencer as pessoas de que é uma coisa boa para o município. Então, nós sabemos que não é que, diante de uma crise, não é vendendo os bens que a gente tem que vai resolver a crise. Porque hoje você vende o terreno da rodoviária, paga uma dívida, amanhã você vai vender o quê? A estrutura da rodoviária? Da prefeitura? Você vai vender o prédio da prefeitura? Depois de amanhã você vai vender um carro? Não, você tem que ter medidas, né, que realmente tragam um efetivo resultado.
não paliativos. Então, só para dizer que nós esperamos que toda a população acompanhe essa votação e cobre dos seus vereadores o voto, porque nós estamos aqui para legislar, fiscalizar, sugerir, mas também para representar o desejo da população. E muitos vereadores esquecem. Acho que são donos do seu voto. Vou passar para o vereador Marião. Vereadora Aida, a semana ontem nós fomos, inclusive, criticados de forma até agressiva, houve até um cala-boca aqui dentro dessa casa, e dizendo que só acontece porque eu sou um causador de confusões. Se ser um causador de confusões, vereadora Aida, é zelar pelo bom andamento e pela moral dessa casa e das coisas que são feitas nessa casa, eu sou, senhor presidente em exercício, Padeiro, eu sou um causador de confusão. Porque, e vou continuar sendo até o último dia do meu mandato, que tenho certeza que será só esse. Já por duas vezes fui vereador. Mas nunca, nunca deixei de usar os princípios. Fui educado não por palavras, eu fui educado por exemplo. E é por exemplo que eu posso trabalhar aqui. Eu não posso falar uma coisa e fazer outra. Eu só posso fazer o que eu falo e só posso falar o que eu faço. Por isso eu posso dizer, sou um causador de confusão. Quando eu vejo que está se fazendo uma tramóia, como estava sendo feita, e acabou não dando certo, a intenção de hoje era já deixar tudo pronto para fazer a votação, aquelas coisas que eram feitas na outra administração dessa casa, e parece-me que aquele fantasma voltou. E ontem me assustou, minha pressão deve ter ido a 18, porque eu vi sendo feito aquela mesma tramóia. Vamos fazer ligeiro aqui, rápido ali, vamos fazer uma reunião antes, para que daí, quando eles vê, já passou. Vereador Gerson está coberto de razão. Também falo da mesma forma e assumo um compromisso. Se for a vontade do povo, porque essa é a casa do povo e aqui o povo tem que ser ouvido, no dia da audiência pública, vereador Márcio, se o povo disser que quer que venda, eu voto a favor da venda. Mas eu quero ouvir o povo primeiro. Obrigado, vereador. Só deixamos bem lembrado que se na outra administração, que nem falaram, que a pessoa que não administra teria de largar o mandato, se o outro... Não, a outra administração não tivesse deixado a dívida, nós não estávamos falando hoje em vender terreno em dívida antiga. Ninguém está falando, eu não estou falando que nós vamos vender o terreno para pagar a dívida. Só estou dizendo assim que foi falado isso. Daí o que fala hoje aqui dentro dessa casa é isso. Então eu só estou dizendo isso, não estou dizendo que é isso. Tá? Próximo vereador, vereador Luiz Marim. Cumprimento, vereador Padeiro, presidente em exercício, senhores vereadores, aos que ainda estão no plenário. Senhor presidente, me perdoe assim a franqueza, mas eu já em outra vez lhe cobrei, na postura de presidente não pode ser parcial, tem que ser imparcial, então a excelência não pode apartear os... E eu gostaria de dizer ao vereador Gerson que estamos fortes e firmes e juntos, nesta empreitada, porque Vossa Excelência entendeu e está no caminho. E que se for a determinação do povo, votaremos favorável. Do contrário, jamais. E meu voto já é contra. Que não, não. Estão ouvindo que não. Mas eu vou votar, vereador Gerson, independente do que vão dizer depois. Não importa, porque nós estamos aqui é para isso, para defender o bem comum e o bem de todos. Eu passo a palavra para o vereador Juliano. Obrigado, vereador Luiz Marim. Quero cumprimentar o presidente em exercício, em seu nome, os demais vereadores, cumprimentar aqui em nome da Rose a todos os presentes. E quero aqui, vereador Marim, aceitando o seu tempo e já pedindo ao presidente que, se possível,
junte o meu tempo, que deve ser um dos próximos, aí para que a gente possa, se necessário for, concluir o raciocínio, dizer que estou muito preocupado, vereador Gerson, com a questão da saúde do nosso município. Né? Não é de hoje que nós viemos falando aqui dos atrasos nos pagamentos, não é de hoje que nós viemos falando dos inúmeros problemas, Pelé, que nós temos sido chamados a ajudar em virtude da incapacidade da Secretaria Municipal de Saúde de atender aos pleitos da comunidade. E para culminar com esse momento difícil pelo qual nós passamos, vou falar aqui de duas coisas que me entristeceram muito no que tange à gestão municipal de saúde. Primeiro, e vou pedir aqui que a Câmara pegue a matéria do site, se eu não me engano, do blog do Barão, onde tem a foto que demonstra o ápice. E eu vou me conter na palavra que eu gostaria de dizer, vereadora Aida. Mas aquilo que ninguém gostaria de ver, as duas gestoras da saúde, da Regional de Saúde do município, brigando por ego. Brigando por ego. E não para resolver o problema das pessoas. Não para acabar com a fila das consultas de especialistas. Não para acabar com a fila dos exames. Não para pagar as contas, Gerson, que continuam atrasadas da Secretaria Municipal de Saúde. E isso é falta de gestão. E tinha vereador que cobrava tanto aqui, vereador Aida, na legislatura passada, que o problema da saúde era de gestão, agora está comprovado. Seja por esta matéria, ou seja por uma outra, que também está nos blogs hoje. Para quem esperava que todos os problemas na área da saúde seriam resolvidos em 3 meses... Foi necessário uma ação civil pública, que já tem decisão em primeira instância e foi agora confirmada pelo tribunal, obrigando o município a acabar com a fila que já dobrou de tamanho em relação à que tínhamos em 2011. Era eu secretário em 2011, e eu era indignado com a fila de 3 mil, mas hoje ela está em 6.089 pessoas. E por falta de gestão e competência, o Poder Judiciário teve que determinar, sobre pena de multa, se não for atendido este encaminhamento, de, num primeiro momento, se não me falha a memória, em primeira instância, R$ 3 mil por dia, e agora a multa foi reduzida, porque já observaram que nada está sendo feito para resolver esse problema, para R$ 200 ao dia, se não for cumprido a determinação de se acabar com essa fila. Mas a determinação, ela só vem ao encontro daquilo que foi prometido em campanha. Todo mundo lembra. Fim das filas em 3 dias. Em 30 dias, desculpa. Raio-X em 90 dias. Passamos 2 anos e meio e não tem raio-X no pronto atendimento. A briga aqui parece que foi sobre a mamografia, sobre o mamógrafo, que foi dado pelo Estado, mas não tiveram a competência de botar a funcionar. E nós temos aí todo dia gente e mulheres deixando de ser diagnosticadas porque não conseguem o acesso a um exame que hoje é simples, um exame de mamografia. Até quando, presidente, vamos passar por situações como esta? Até quando vamos ter que ficar engolindo seco, Gerson? As inverdades ditas em rede pública, de rádio, e depois não retificadas. Porque diziam que nós teríamos que nos retratar, mas quando ela viu que errou, ela teria que se retratar. E não o fez porque não tem honra, não tem a dignidade de reconhecer o seu erro. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Eloy Bassin. Dispensa. Próximo, Adilson Polinário. Dispensa. Próximo vereador, Juliano Polese, por até 5 minutos. Dispensa. Próximo vereador, vereador Marião. Senhor presidente, senhores vereadores, realmente, pois não, vereador Luiz Marinho, pois não.
É só, eu entendi que ele ia juntar os tempos, e eu, agora é que me estalou. Então, a promessa era que iam acabar com as filas, mas eles se enganaram, acabaram com as fitas, que está aí as fitas, vereador Juliano, era isso? Não tem fita lá, é só cinquentinha por vez apurado. Obrigado, vereador. Obrigado. Quero saudar o nosso presidente do CORE, Flávio, seja bem-vindo, meu irmão, seja bem-vindo a essa casa. Em nome dele, todos aqueles que já se encontram para nossa próxima sessão, às 20 horas, onde vamos fazer uma homenagem aos 50 anos de CORE, que é o nosso Conselho Regional de Representante Comercial, profissão que eu tenho muita honra de, desde 1976, carregar essa pasta, e hoje conseguimos, então, trazer aqui essas pessoas que têm uma das, que carregam em seu, em sua profissão, uma das mais antigas da história da humanidade. Nós continuamos ainda e queremos continuar batendo nessa mesma tecla. Para os nossos visitantes entenderem, nós estamos com um dilema em Lages, que nós temos um terreno considerado uma das áreas mais nobres da nossa cidade, servida por 3 avenidas, um local onde teríamos acesso de todos os lados, com uma facilidade de levarmos o centro administrativo da nossa cidade para aquele local. Pagamos, senhores visitantes, R$ 280 mil por mês de aluguel para os amigos do rei. E aqui a disputa que nós estamos fazendo é quem tem mais força. E não é isso que nós queremos disputar. Porque nós sabemos que quem tem mais força é a comunidade. Vamos usar uma palavra bem usada por essa administração que aí está, que disse e tirou fotografia e pôs outdoor a força do povo. Pôs um outdoor na rua Correia Pinto, na entrada da nossa cidade, do centro da nossa cidade, escrito a força do povo. Eu quero, senhores vereadores da situação, devolvam a força para o povo. Dê mérito àquele jargão que vocês usaram e não estão honrando. A força do povo, o povo quer ser ouvido no dia da audiência pública. Depois da audiência pública, podemos vender, se for assim, a vontade do povo. Agora, antes disso, vereador Eloy Bassin, pode ter certeza, meu querido amigo, que também fez a sua vida atendendo os representantes comerciais, como gerente de supermercado, comprador, estoquista, enfim, toda a sua carreira dentro do supermercado da família Marim. Antes disso, é nós assinarmos um documento com o compromisso de errarmos de novo. E Vossa Excelência foi muito feliz nas suas colocações. Já erramos demais nesse tempo todo que estamos aqui. Erramos, talvez, quando fizemos as doações do terreno que o Vossa Excelência citou e não tivemos a contrapartida necessária. Então, eu quero pedir para Vossa Excelência, porque o seu voto é o decisivo. Nós fizemos um levantamento, nós temos votos, um empate de votos. Nós só queremos lhe pedir, para que não erre de novo o vereador Eloy Bassin, que Vossa Excelência nos ajude a transferir a votação para depois da audiência pública, ou até para o dia da audiência pública. Me comprometo, vereador Eloy Bassin, me comprometo com Vossa Excelência, que se for a vontade do povo, eu voto com o senhor. Faço o voto com o senhor. Agora precisamos só do seu voto, porque é só um que está faltando. Nós temos hoje a contagem de empate. Então, lhe entrego essa responsabilidade, porque eu sei que o Vossa Excelência é, sim, o nosso mais antigo vereador, o mais experiente em carreira aqui dentro. O Vossa Excelência sabe das consequências, porque passamos vergonha esses dias com a história da Itajuí, onde, por ordem judicial, tivemos que remover uma lei dessa casa. Não podemos passar vergonha de novo. O povo não merece isso.
nós precisamos mudar. Porque nada muda se nós não mudarmos. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Gerson. Senhor presidente, comentando Vossa Excelência, comento a mesa diretora, os vereadores, a vereadora, comento as pessoas que estão no plenário. Até que enfim sobrou um tempo para a gente poder falar. O vereador Juliano levantou essa questão da saúde. Relembrando, levantei esse assunto, senhor presidente, a pedido de alguns profissionais da saúde na área da medicina, que estavam sem receber os salários, ou seja, o serviço que prestaram para o município entre o mês de fevereiro a maio, junho. Alguns meses sem receber. Fiz esse levantamento. A então secretária municipal de saúde foi às rádios dizer que eu estava falando uma inverdade. Que, na verdade, eu fui suave com a palavra. Ela disse que eu era um mentiroso. E que, realmente, eu não estava por dentro das questões da saúde. Muito bem. Fui à rádio, então, a convite da rádio. O vereador Juliano até me acompanhou. Levamos toda a documentação e a prova que realmente os médicos que fazem esse serviço não estavam sendo pagos desde essa data. E ficou então, vereador Mário, a bola para a secretária nos responder, então, o que, que era. Mesmo assim, enviei um ofício e não fiz oficialmente pela Câmara, enviei um ofício por respeito à secretária. Enviei um ofício, era para ela me explicar o que realmente estava acontecendo com a saúde. Ora, no ofício que foi respondido a mim, cumprimento a Suzana, presente nesse plenário, seja bem-vinda. Nesse ofício, Suzana, a própria secretária diz que enviou os empenhos à secretaria responsável, mas que eles não têm esse planejamento e que ela não sabia, mas que no final do ofício realmente não tinham sido pagos. Então, uma inverdade dita nos microfones, elas refletem. Então, muitas pessoas que estavam escutando naquele momento, vereador Juliano, eu fui mentiroso, eu não conheço, o senhor estava presente também, a gente não conhece o que a gente está falando, a gente simplesmente vem nesse microfone e levanta algumas coisas a pedido de algumas classes, e a gente se torna mentiroso. Então, é importante a secretária que se retrate. Vá lá e diga, não, realmente, acho que o vereador Gerson tem razão, porque partiu da secretaria um empenho. Agora, se não foi pago, não é culpa da secretaria do município, é culpa de outra secretaria que não pagou. Aí tudo bem, aí está certo. Mas isso é difícil para as pessoas, é difícil ter humildade. Sobre a discussão levantada, vereador Juliano, entre a secretária do município e a gerente de saúde, muito mais há por vir. Muito mais há por vir. Pelo que soube, até os funcionários da gerência de saúde, que não falaram só para mim, não procuraram só a mim, deve ter procurado todos os vereadores, deve estourar outras coisas aí. Então, a gente fica preocupado com isso, porque nós estamos aqui para administrar o dinheiro público, estamos aqui para servir a população. Infelizmente, essas discussões não levam a nada, levam simplesmente o mau serviço a quem realmente precisa. Mas, enfim, acho que quem tem o poder na mão ou na caneta deve tomar as devidas decisões. Porque se não está sendo compatível com o cargo público, troca-se ou pede para sair. Passa uma parte. Não, só quero aqui parafrasear o vereador Marião, que usa sempre, né, um jargão aqui nesta casa, dizendo que a causa tem que estar acima da entidade e esta acima das vaidades pessoais, ou seja, das pessoas. E é isso que está faltando na saúde
do nosso município neste momento. Obrigado, vereador. Obrigado, vereador Juliano. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. É, vou ceder o meu horário para o Eloy Bassim. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, quero comentar aqui em nome do seu Malaquias, sua esposa, grande gremista, participa sempre conosco, vai ser homenageada. Parabéns, Marião, pela sessão solene maravilhosa. E quero comentar o Eduardo, em seu nome, comerciário, gerente da CEPAR, em nome dos dois, todas as pessoas aqui presentes, dizer que é importante homenagear, hoje nós tivemos a felicidade de homenagear bombeiros em vida que salvaram uma criança. E que é mais importante homenagear as personalidades em vida. Por isso, parabéns, Marião, por a proposição. Quero também fazer uma reflexão. Não venho criticar ninguém, não vou dizer quem vai votar ou quem não vai votar. O vereador Marião até fez um questionamento que falta um voto para decidir a venda desse terreno. Recebemos do Fórum das Entidades Empresariais de Lages um documento, que eu vou lê-lo nesses 4 minutos, para vocês fazerem uma análise se realmente essa entidade merece crédito ou não merece. Eles estão pedindo para que a Câmara venda esse terreno por N motivos de aplicação desse dinheiro. Uma parte para pagar uma dívida, outra parte para cumprir a contrapartida de empresa, para cumprir a unidade de saúde e, principalmente, 2 milhões para o Parque Órion, que é a contrapartida do município. Então, vou ler, e aí o povo é que tem que ficar na expectativa e saber. Esse projeto deve entrar, por isso vou ler as entidades que encaminharam para nós essa correspondência, que eu volto a dizer. Se são importantes as entidades para Lages, ou se não são importantes, é o pedido das entidades. Luiz Espudaro, presidente da CIL. Rosane Aparecida Rodrigues Pocai, presidente do CDL de Lages. Márcio Arruda Ramos, Associação Brasileira de Odontologia de Lages. Márcio Pompona, Sindicato Rural de Lages e Associação Rural de Lages. Pedro Garibe, Sindicato da Indústria Condutiva Civil de Lages, Sindiscom. Marcelo Menegoto, presidente da Ordem dos Advogados de Lages. Israel Marcon, Federação da Indústria de Santa Catarina da Fiesc. Célio Spagnoli, presidente do Sindicato Sincoval e Singaplan, Supermercados e Lojas. Celso Marcolin, Sindicato da Indústria Metalúrgica e Mecânicas de Elétrica de Lages, Chitimel. Geiser Neto, Sindicato da Indústria Gráfica de Lages. Dauri Francisco Fernandes, Serviço Social do SESI. Edmilson Veiga, Sindicato Contabilista de Lages, Sindicom. Francisco Biasotto, Sindicato dos Transportadores e Rodoviários de Bens. Tem que falar ligeiro porque meu tempo está curto. José César Feudal, Sindicato da Indústria Serraria e Campitarias de Lages. Mário César Alves, Sindicato de Hotéis, Restaurantes e Bares. Oswaldo Piloni, todo mundo conhece, da Fetra Sesc. Mariluca Del Caçael, Pequenas e Microempresas de Lages. Newton Schneider, Associação dos Engenheiros e Arquitetos Agrônomos de Lages. José Augusto Fornari Souza, Conselho Regional de Engenharia. Marlene Pitt, Sindicato das Indústrias Panificadoras de Lages. Antônio Amaral dos Santos, Associação de Comunidades Rurais Organizada, ACRO. Luciano Miller, Sindicato dos Textos e Confecções de Lages. Iraci Vieira, Associação Município Serrana, da Mures. Roberto Amaral, Federação das Associações Empresariais de Santa Catarina, FACISC. É, hoje ele está em outra função, mas era a função quando veio o documento. Fernando Lopes, Observatório Social de Lages. Charles, junto, né, na mesma entidade. E Charles Alain Córdoba, Associação Médica da Serra. E, por último, Sadi Montemeso, Associação dos Postos de Combustível de Lages. Então, senhoras e senhores, a reflexão que está sendo feita nessa casa, ela tem os dois lados. E nós temos que respeitar todas as opiniões. Mas esse documento, senhor presidente, que nós recebemos e essas entidades, será que são importantes para Lages? Será que elas estão passando o documento que nós devemos votar ou não devemos votar a venda de um terreno para pagar dívidas e para investir em contrapartida do município? Por isso,
tem muito que se discutir, nós não temos dúvida nenhuma. Ninguém está dizendo aqui que vai votar ou não vai, mas o projeto deve entrar semana que vem, ou posteriormente lá na frente. Mas faço isso, vereador Marião, não criticando ninguém. Se esse documento que veio na mão dos seus vereadores são entidades que não são importantes para a nossa cidade, aí eu não sei. Então eu não sei. Aí a gente não sabe qual é o caminho que nós devemos seguir. Agora, é claro que é uma questão que nós já discutimos muito nessa casa, muito vamos discutir ainda esse tema, mas eu fico preocupado, porque então essas entidades terão que vir aqui na Câmara de Vereadores, no dia da votação, ou reunir os 19 vereadores para nós sentar e discutir, Moacir. Desculpa, esqueci de comentar o Moacir, meu grande amigo também. Por quê? Porque é complicado, Arruda. Você tem um documento na mão, por todas as entidades. Essas entidades, para completar, foram as que vaiaram quando nós aumentamos o número de vereadores. E hoje estão nos pedindo para aprovação da venda de terreno. Por isso que eu digo, é complicado, é um tema complexo, mas eu aguardo a oportunidade para a gente poder discutir. Obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Márcio Machado. Por até 5 minutos, vereador. Senhor presidente, cumprimento a vossa senhoria, cumprimento vereadora Aida, vereadores, a população que se faz presente, sejam bem-vindos. Oh, segurança, faz favor. Ô Marcelo, faz favor. Marcelo, respeite. Marcelo, faz favor. Faz favor. Faz favor. Tem que ir mais. A presidência encerra os trabalhos. Convido os seus vereadores para a próxima sessão solene, segunda-feira. Não, sessão solene às 20 horas. A sessão solene agora às 20 horas. Obrigado, senhores vereadores.